Salve pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Alejandro, cameraman do canal. E hoje para mais um vídeo aqui. Um vídeo muito especial aqui, que é muito diferente, né? Mas bora aí, olha quem tá aqui comigo. Chega aí, chega aí. É nós mesmo, cara. Aqui é o Leandro aí. aí. Esperado, né? Dia de São João. São João aí. Eu vou mostrar a fogueira aí. Deixa aqui, ó, o irmãozinho do Leandro. Mostra aí, chega aí, chega aí. Vem aqui. Ó o bichão aí, ó, velho. Irmãozinho do Leandro. E eu vou dar um corte aqui pra mostrar a fogueira lá e daqui a pouco eu volto aí. Então pessoal, voltando aqui a fogueirona aí, ó. Só na brasa. Então é isso aí, galera. Então, Aí, ó. tá meio escuro, não dá pra ver o Leandro. Só a cara mesmo, ó. Ó os caras aí. Ó, mas tá bom, ó. De noite. A lua lá, ó. É, tá top hoje. Tentei falar sobre isso aí, Leandro. Então, essa noite é muito esperada, né? Muito boa, né? Dia de São João aí, fogueirona ali, ó. É muito top. Então, galera, deixa eu falar um negócio pra você. Em breve, o cameraman vai estar gravando também aí, né? Isso em mesmo. breve. Em breve eu vou estar fazendo uns vídeos aqui em casa aqui. Esse aqui eu moro numa chácara igual o Leandro, né? Sim, eu moro do lado dele. É, nós é vizinho. É? Fala alguma coisa aí, William. Aí eu que moro lá longe, mano. Moro lá longe. Esse Aí cara. eu posei aqui. É, esse cara pousou aqui, ele mora lá na cidade. Ai, ai. É playboyzinho, né, galera? Quando que vai ter mais vídeo do uísque aí? Deixa eu ver amanhã. Não sei, galera. Tem que ver aí, né? Que gravar meu vídeo aí. Dando comida pro cavalo aí. Nós gravamos um vídeo hoje, galera. Era das vacas lá. É, e eu, ó. Ó, o bichão. Pessoal, tá bem ruim a filmagem porque tá muito escuro, né? Mas dá pra ver até que dá pra ver olhando aqui na câmera, dá pra ver o Leandro de boa. Mas tá bem escuro, mas tá de boa aqui. Então, galera, antes de tudo, já vai deixando o seu like aí, compartilhe e ative o sininho aí. É isso mesmo. Ô William, faz aí pra nós aí. É, alguns dias nós vai gravar um vídeo comigo. O Leandro postou no YouTube, mas algum dia nós vai fazer aqui amanhã. É, algum dia nós vai fazer um vídeo aí com ele aí, primeiro vídeo, né? Tá E querendo olha, aparecer? Você vai amanhã lá? Talvez. Mas nós vai gravar uns vídeos top aí, né, Leandro? Em breve tem mais vídeo aí. Eu esqueci de falar pra vocês, nós vai fazer um churrasquinho aqui, né? Sim. Churrasquinho aqui. Churrasquinho aí, ó. Eu tô pé de anel. Aqui, lá ele. Aqui a mesa aqui, ó. A mesa aqui pra cortar as carnes, as cadeirinhas aí. As cadeirinhas de bico. Agora dá pra ver melhor. É a churrasqueira aí, né? Então é isso, pessoal. Vou chegar lá. Então é isso aí, já deixa o seu like aí, compartilha aí e ativa o sininho. E fui. Valeu.